Coqueiro maravilhoso, as praias lindas de morrer, o campo lota, muita criança, o futuro do Flamengo está garantido em Sergipe. Papai, papai, tu não vai falar do jogo, não. E que jogo? Fala, galera, fala, papai. Vamos falar do jogo do Flamengo? Você tá no Aracaju? Ah, o jogo que o Pedro deitou e rolou? Sim, hat-trick de Pedro. Tudo bem. Uhum. Faz gol, temos que respeitar. Pedro vinha meio apagado, mas deu um jeito. O Flamengo ganhou. Não foi muitas virtudes do Flamengo. Foi sim a fragilidade do Bangu. Aquela defesa do Bangu, aqueles dois postes. O cara lento, o cara lento. Rapaz, ele tomou um drible do Pedro, pelo amor de Deus, ridículo. E o Flamengo jogou a hora que quis, a hora que pensou, a hora que achou, a hora que decidiu fazer gol. O Bangu... Rapaz... Coitado daquele cachorrinho que está na camisa do Bangu. Ah, todo mundo lembra disso. Me lembro de Moisés, me lembro de Marinho, me lembro de Osmar, me lembro de Fidelis, Mário Tito, Luiz Alberto, Ari Clemente. Tá humilhando, Jaime, já, tá humilhando. Jaime Otimar, tá humilhando. Jaime Otimar, o Paulo Borges, meu Deus do céu, Aladim. Olha, rapaz, pelo amor de Deus, Bangu, não é possível. Só ganharam uma partida, até bom. Mas não é possível, cara. O Bangu entrar com um time desse para disputar o campeonato, um local que tem... Chove jogando. Eu treinei no Bangu. Com o Elcio, com outro jogador lá, com um monte de gente. Eu ia pro Bangu. Pedro me chamou para ir pro Bangu e quase que eu fui. Não foi que eu morava em Olaria, era muito longe. Mas jogou muito mal o Bangu. Sabe, o jogo ganhou a hora que quis. Pedro fez gol na hora que quis. Agora, vai vir um problema aí. Quem avisa, amigo, é. Tite, pelo amor de Deus. Gabigol não merece isso que está sendo feito. Ele tá faltando 10, 15, 20 minutos. Gabigol, e a torcida queria ver o Gabigol, né? A torcida não. O mundo quer ver o Gabigol. O Pedro pode fazer 10 gols, mas o Gabigol é ídolo. É verdade. Ele nasceu ídolo do Flamengo. O garotinho foi pra televisão e fez assim, ó. Pelo amor de Deus, cara. Será que ele não vê isso? Você barra um ídolo. Fez como? Faz mais pertinho aqui, papai. Fez assim, ó. Aqui, mais pertinho. Pô, pera aí, cara. Vamos respeitar um jogador da parte que ele jogou. O garoto fez assim... E fez o busco do Gabigol. O Flamengo jogou bem. Jogou a hora que tinha que vencer e venceu mesmo com facilidade. A Arrascaeta aqui no início. O time do Flamengo é muito doce. O Flamengo vai arrumar o poder. Quem é o primeiro cara que eles procuram? Será que os caras não veem jogo, não? Procura a Arrasca, dominou em pima, meteu no Pedro. Pô, acabou, cara. Do resto, Cebolinha continua o mesmo. Jato jogou bem, Jato jogou com aquela magia de sempre, veio criticando, mas jogou bem. A defesa do Flamengo é segura. O que tá namorando lá, a menina aí, que tá todo mundo fazendo mal parte. O Carolino, Léo Pereira. Deixa o Léo Pereira quieto, cara. Que palhaçada, deixa o cara quieto. O cara tá ali, tá namorando, tá tudo certo. Vão bem, com tranquilidade. Vamos ver os próximos jogos. E na outra quarta-feira vai ter um clássico importante. É isso que eu quero ver que o bicho vai pegar. Agora não, essa semana o Flamengo está tranquilo e vai passar bem, está na liderança do campeonato. O Fluminense agora joga terça contra o Borussia. Vai jogar terça, mas depois vai vir um clássico perigoso. Não, vamos lá. Depois nós vamos ver. Tá bom. Parabéns, Flamengo, parabéns, nação, parabéns, pessoal de Sergipe, organizado, disciplinado, encheu o campo. Parabéns, é isso que nós precisamos em todo esse Brasil, o Flamengo está aproveitando isso. Vou lá pagar, sabe o quê? Uma merendinha, igual o papai foi ganhar merendinha, para mim eu gosto, papai também gosta. No fundo, canal do Jogo no YouTube, vem com a gente, aquilo que fala que vocês merecem ouvir. Um abraço, boa sorte, bom carnaval a todos. Ai, vereador, parabéns pelo campeonato, merecida, disputou o campeonato, foi para ganhar, eu não vou disputar, hoje eu vou ganhar. É que nem papai falava, eu não estou entrando nesse campeonato para disputar, estou entrando para ganhar, e quem ganha assim. O princípio é o fim. Nota 10. Obrigada, galera. Obrigada, Rei do Rio.